máximo respeito, mano. Máximo respeito. Aí, oportunidade de tá batalhando com o cara, não posso perder a liga. Teve a tua vez, agora é a minha. Já foi, é passado. Quem que eu tô falando? Eu explico pra vocês, é 7 anos batalhando. E aí, não entendo que eu faço improvisada. Teu nome tá aí aonde você não conquistou nada. 7 meses eu tô na pista batalhando. Tô honrando, tô perdendo, tô ganhando, mas tô conquistando. Porque eu faço minha língua nem dá o nó. Represento o Samostal e também todos esses menor que queria estar no palco aqui na minha posição. Eu olho no olho, sim, também é improvisação. Respeito o Alan, batalhou vários tempos. Respeito você também, que você tem um talento. Respeito sendo branco, independente se for preto. Mas tu não vai ganhar, tu tá pensando que eu sou lento. Não sou não, parceiro, aqui é atividade. E rima de baixo, rima de cima da laje. Então agora demorou arrancar os de sorriso. Mandei a minha, tua vez de mandar um improviso. Aí, essa é a final. Não sei se vocês se ligaram que hora nenhuma eu me prevaleci do nome que eu conquistei na pista com vocês. Se liga só, não. Eu sei que você é meu fã, mas eu não me prevaleço do meu nome que é Alan. Meu mano, são vários anos lutando por paz. Não adianta vir com a blusa branca pedindo paz, porque eu tô na rima, na pista, eu quero mais. Cê tá na internet, eu nos manifesto contra o Eduardo Paz. Então se liga, porque meu rap é sagaz. Faz rimas comerciais, são muito banais. Se liga só, você faz rimas comerciais. Eu tenho projetos culturais e centros marginais. E é por isso que você é meu fã. Eu vou pegar a tua cara e bater no tantã. Você nunca vai ser páreo pra batalhar contra mim. Você é Chapeuzinho Vermelho ou Chapolin. Ah, eu voltava com a minha astúcia. Manda as decoradas pro torcinho de pelúcia. Moleque, você não representa os pretos. Quer falar que eu batalhava contra o gueto? Humildemente pra mim a rima é só lazer. Mas aí, o gueto é muito mais difícil que você. Eu, hein? Não falei nada do cara, o cara quer falar da minha história, da minha glória. Por isso que ele não merece a vitória, se liga só. Parceiro, eu sou inteligente, bebo aguardente. Você não me representa de repente, nem essa gente. Quando você rimou, nem foi tão maneiro. Eu sou Alan, eu represento todo o Rio de Janeiro. Você não sabe que eu boto fogo. Desde a zona norte do Meier até Botafogo. Se tu quiser, eu represento na tua área em São Gonçalo. Até mais colorido do tempo, até da Ivete São Paulo. Zoeira, Alan contra o Nã, levantou poeira. Vocês são ligados, representa a ladeira, rasteira. Vou dar golpe de capoeira. Ele não entende porque não tem repente. Moleque, não é inteligente, é um demente. Só você não representa nada e nem tem humildade na sua rima improvisada. Então se liga só, meu mano. Diferente do que tu pensa, eu não tô aqui há 7 anos. Eu tô há 4 anos fechando com vários mano. Mano Brau, mano Chau, se não entende, mano tchau. Boa, moleque, boa! Perdoe meu equívoco, perdoe. Foi mal. No freestyle de forma, eu chego de pátria franco. Represento os pretos, tu não representa os brancos. Porque aqui é arte de preto, tu representa quem? Só se for o cisne negro dançando, virando bala aí pra lá na ponta do pé. Sai da rima e vai dançar balé. Aqui eu papo reto na moral. Eu sou Alan, faço movimento cultural. Aqui eu faço movimento nesse espaço. Faz movimento cultural, freestyle eu faço. Sai voado, que o bagulho é diferente. Resposta vem na hora, tá ligado na minha mente. Por quê? Vou ter que te explicar. Sinta todos os bairros, mas tem jurado pra avaliar. E aí, que dá pra mim isso é hipocrisia. Tu não conhece a rima, quer pedir barulho pra xenofobia. Aqui, a rima nunca vai sair lenta. Tua rima na cabeça igual a sua língua, presa. Não sai nada, agora eu vou explicar. Com porrada na tua cara, tua língua eu vou soltar. E nesse duelo, essa é a final. Quem curtiu, quem curtiu, quem curtiu, quem curtiu? Essa parada, todo mundo. Houve um princípio de abalo, mas foi fraco. Vamos lá. Quem dá o primeiro voto? Vai para a minha direita, para Nã. Vocês, quem vota na minha... Não, você não, vamos votar. Quem vota na minha direita em Nã, mão pra cima e se manifesta é... Quem vota na minha esquerda em Alan, mão pra cima e se manifesta. 1 a 1 nessa parada, ficou esquisita, é a final.
Ô Zé, não queria te falar pra você não, viu, Zé? Vai. Terceiro! Terceiro! Terceiro!